Lacnic Podcast. Construímos uma comunidade regional para uma melhor internet global. Lacnic Podcast. Sejam muito bem-vindos a mais esse super episódio do Lacnic Podcast. Nessa oportunidade, eu Wesley Correia vou estar aqui com dois amigos excelentes, grandes referências técnicas na nossa comunidade, o Henrique Godoy e o Douglas Fischer dois cenários diferentes para que possamos falar sobre um tema muito importante, implementação de IPv6. Nesse momento, nesse episódio, nós estamos aqui gravando uma série sobre evangelistas e IPv6 e cada um, com o seu ponto de vista, vai falar sobre quais foram os desafios que eles enfrentaram, quais foram as coisas que eles aprenderam e, principalmente, quais são as dicas que eles podem compartilhar, não somente comigo, porque eu vou aprender aqui, mas também com todos vocês, Sobre como fazer uma implementação de IPv6 que seja bem sucedida. Douglas. Eu sou Douglas Fischer, eu né, trabalho com, com redes já há algum tempo. É... E por conta disso eu fui obrigado a conhecer o IPV6 e sou grato a Deus por causa disso. Por... É um privilégio <laughs> para poucos, queremos que fosse para muitos. <laughs> é, exatamente, é, um, é o que demanda algum esforço inicial para entender, mas depois que você conhece e você vê as coisas acontecendo, você se apaixona. Temos aqui também o Henry. Henry, conta um pouquinho para gente de onde você vem. Obrigado Wesley. É, eu sou administrador de rede, sempre trabalhei desde o começo no provedor de internet, lembra da linha de escada, Opa, do provedor que de escada, a gente fez com linha de então internet. eu comecei a me apaixonar por redes nesse período onde eu trabalhei no provedor. Depois, agora, atualmente eu estou como administrador de rede, em uma das diversas faculdades que a Universidade de Campinas possui no seu campus e também sou professor universitário nos cursos de segurança de informação é, me divertindo à noite com os meus alunos e trocando experiências aí durante toda a semana diz um ditado que eu não sei a quem pertence que quando a gente faz o que gosta a gente não trabalha a gente se diverte eu acredito que esse deva ser realmente é, o sentimento que todos nós temos aqui como evangelistas de IPv6, antes de evangelizar, a gente gosta realmente, acredita que seja o futuro da internet, apesar de ser muito usado no presente e já fazer parte das nossas vidas. Já falamos um pouco em outros episódios, inclusive convido a todos que possam assistir e escutar esses episódios no seu player de mídia favorito. Falamos um pouco com o Douglas, um pouco com o R, e já entendemos como é que eles chegaram aonde estão hoje profissionalmente como evangelistas de IPv6. E agora a gente quer compartilhar informações para poder entender quais são as diferenças de um cenário, cenário acadêmico para o cenário de provedor de acesso. Onde é que foi melhor de um lado e foi mais difícil do outro? Aonde foi mais difícil de um lado e mais fácil do outro. Eu quero começar aqui com o Henry. Na parte de serviços, Henri, da universidade, servidores DNS, servidores web, plataformas. Qual foi o nível de dificuldade e de complexidade para implementar IPv6 nessa parte da rede que é tão importante? Tão importante. Eu acredito que esses serviços que você comentou eles são os mais é, fáceis, vamos dizer assim. De fato, eu assisti uma apresentação sua de acesso remoto durante Nossa. a pandemia, que, cara, aquilo ali alugou um triplex no meu cérebro. Nossa. Impossível! É, durante a pandemia, a gente teve um desafio muito grande, porque todo mundo ficou em casa e a gente precisou conectar né, remotamente aos nossos computadores. Então, eu digo que foi uma experiência muito interessante e eu digo que o IPv6 nos salvou na pandemia. Isso é certo, porque a gente teve uma experiência de acesso muito mais estável com o IPv6 do que a gente teria com o IPv4. Então, parece que a gente estava preparado com o IPv6 e por isso a gente conseguiu absorver né, e aproveitar de um cenário que a gente já vinha trabalhando e quando veio a pandemia a gente ficou em casa, então a gente percebeu que a gente já estava preparado. Então esses serviços que você comentou, além de acesso remoto, como o DNS, né, serviços web, são e-mail. Que são serviços que nasceram junto com a internet, foram os primeiros a serem configurados com o IPv6, né? E a gente conhece eles. Eu acho que a, a dificuldade mesmo acontece quando você adquire um, um serviço de um terceiro e ainda ele não vem com o IPv6 habilitado. Era justamente isso Esse que eu. é o desafio, Maíra. Era justamente isso que eu ia te perguntar. Se você teve reportes ou reclamações por parte dos usuários da rede da universidade que tinham nas suas casas apenas IPv4 de degradação do serviço ou acesso remoto não funcionou porque ele não tinha IPv6. Você teve esse tipo de a gente teve mais chamados e problemas justamente com esse povo, esse pessoal assim que não tinha os dois protocolos porque ele sentiu uma degradação no acesso porque tem que passar por ser ginástico, uma tradução e tudo mais e a gente não teve quase nenhuma ocorrência de pessoas que estavam com a pilha dupla e que acessavam o P6 nos nossos serviços que é aí, dele. inclusive não tivemos nenhum, nenhum tipo de reclamação. então a gente percebe sim e há uma diferença entre o usuário navegar com o IPv6, e o usuário ainda que está com IPv4. Então a gente percebe não só nós como profissionais, mas como usuários ele percebe quando na casa dele tem uma internet de boa qualidade de acesso ou não. Muito obrigado, isso é muito importante. E no teu caso, Douglas. É... Principalmente nas operações de, de provedores de internet, de ISPs, onde você acha que está a maior dificuldade? Eu sinto, eu vou até colocar um, um tempero na, na sua resposta para que você possa responder e ter mais, mais argumentos, mas eu sinto que talvez a parte de DNS, web, não seja tão difícil. Mas, por exemplo, eu vejo serviços como o Radius, ainda não, não é consultado em IPv6. O pessoal ainda insiste em deixar talvez serviços críticos numa operação de rede, como é o caso do Radius e outros serviços de, de autenticação, para para depois na implementação do IPv6. É bom, eu, eu vejo que a gente teve fases. Né? Acho que a primeira fase dos desafios foram foram o momento em que nós ativamos os, os IPv6, as loopbacks, depois levamos isso para os meio exchangers e para os DNSs e daí depois a gente foi descendo na rede. A, a, um, que o, Um desafio que ainda é existente, mas que eu acredito que já está numa fase de ter sido vencido, é o dos do, do CPS terem qualidade suficiente para operar em IPv6. É, hoje eu posso afirmar categoricamente: ter IPv6 de qualidade ou não no escopo do CPE depende de escolha de qualidade. Se, a, se o indivíduo prezar por pagar um dólar a mais, um dólar a menos. Ele vai ter, ele, ele não, não é inadmissível que a pessoa afirme, não, eu não tenho a opção de colocar no um CPE que suporte IPv6 adequadamente. Isso não existe mais. Hoje, hoje, sim, tem essa opção e você está fazendo as escolhas erradas se você está tendo, tá tendo esse problema. Mas eu acho que o próximo desafio, a gente, sim, temos esse, essa questão que você está comentando, que é o ambiente de infraestrutura do, do ISP. Então, por exemplo, é, equipamentos de. Boa, de marcas renomadas que não tem o suporte a fazer uma trap de CNMP e IPv6. Que não, você não consegue fazer a operação da rede exclusivamente por IPv6. Isso, isso, isso é um problema real hoje, sim é assim, que eu acredito que vai ser, vá ser é, vencido à medida que a gente vai fazendo o refresh do parque de máquinas. Mas um problema que eu vejo que é a maior dor hoje, o maior desafio do IPv6 hoje está relacionado com as regras de negócio da, dos conteúdos hum. frente a IPv4 e IPv6. Estamos falando, por exemplo, de é, geolocalização, que eu acredito que é uma Sim. coisa que já está quase perto de ser vencida. Mas hoje, por exemplo, você você tem um nível de assertividade muito mais intenso de afirmar atrás deste IPv4 existem tantos usuários finais. Sim do que você afirmar isso atrás deste barra 64, existem tantos usuários finais. Sim. E isso implica diretamente nas regras de negócio de uma rede de jogos, de uma rede de streaming de TV. Sim. Então, e eu vejo que esse é o desafio que nós temos agora. Sim. é Muito importante esses pontos que você mencionou aí. Eu vou pegar um gancho em um dos pontos que você comentou, que é sobre as CPs. E no mercado brasileiro hoje, as CPs, algumas delas exibem um selo IPv6 ready, ou seja, que estão preparadas para o IPv6. E esse recado vai exclusivamente para os nossos ouvintes brasileiros. Não se deixem iludir por este selo. Compre um, uma unidade, faça os seus testes, faça o seu laboratório, comprove por si mesmo que funciona de acordo com os padrões. Tanto os padrões do IETF, como documentos de boas práticas do RIPE, como documentos de boas práticas do LACNIC, temos muitos documentos que dão esse suporte. Então, não, não se deixe enganar por isso, porque se você compra mil, duas mil unidades de uma CPE que não está pronta realmente, que apenas ostenta o selo, isso pode te colocar em dificuldade. E eu tenho uma, um questionamento, porque eu sofri bastante com isso e sofro até os dias atuais. Com alguns alunos e clientes, que é a questão do usuário final. Porque na realidade, eh, todos nós que trabalhamos com conectividade, nosso objetivo é que o usuário da internet ele tenha a melhor experiência possível. E no caso, por exemplo, dois provedores de acesso ou dois prestadores de serviço, nós temos algumas dificuldades com alguns conteúdos, e podemos dizer que é comparado, fazendo comparação. Com quantitativo de tráfego são poucos, por exemplo, alguns sites de banco, algumas instituições de governo, e principalmente os jogos, que esses dão bastante é, problema e geram bastante abertura de chamado. Como vocês têm encarado isso? No caso, o Douglas, na parte de ISP, e posteriormente o Henry, com alguns serviços que talvez os usuários usem na universidade e que ainda tenham essa deficiência de entregar IPV6, como é que vocês estão lidando com isso? Olha, a, a deficiência ela é né, crítica, né? A gente tem consciência de que é, tudo parte pelo, o, pela aquisição do serviço, né? Então a gente precisa orientar a aquisição, porque no setor público você é regulado por Licitações. Qual você não pode fazer uma compra, poucas compras diretas, então você precisa né, fazer a compra correta. Então, então só te cortando rapidinho. Um então, nesse caso, seria necessário mudar a cabeça da pessoa que escreve a licitação para colocar ali. Esse serviço tem que ter IPv6, IPVC, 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 IPVC. senão IPVC. ele não tem o um mínimo técnico não. necessário é. para quem. Isso mesmo. um então, é. parte por aí essa essa. Esse requisito de que tanto o serviço como o hardware precise já vir habilitado por padrão é, com o IBV6. Então isso daí é uma necessidade que a gente tem atuado e orientado para que o setor ou a pessoa que redige um edital que tenha conhecimento de que isso deva vir já em padrão. Esse é o primeiro passo. Hardware, software e serviços. Hardware, software e serviços. Esse é o, é, o, é o grande passo. Porque depois que você comprou, já comprou, a pessoa não vai te dar uma atualização. Possivelmente, dependendo da conversa, pode ser que tenha uma atualização. A pessoa, depois que te entregou, ela acaba sumindo ou não... A responsabilidade... Esse é o problema Não, é né? E a gente sabe que o, o recurso, que na área de TI nós é tão escasso de conseguir né, um investimento na nossa área e a gente faz ainda um investimento, uma compra errada, isso daí é, é triste de se ver. Né? Então, a gente precisa desse primeiro momento em ter esse cuidado e especificar bem aquilo que está comprando. Esse, eu acho uma, uma maneira ideal que nós devemos adotar é, como universidade né? Que é uma maneira um pouco diferente de aqui, adquirir a, as coisas né? que a gente passa por esse processo. E isso me fez pensar numa coisa que geralmente os editais, as contratações, elas não se fazem por um curto período de tempo. Não. Às vezes são para prestação de serviço por 5, 10 anos. E, e de... se você contrata um algo que. Não, ano que vem eu implemento o IPv6 para você e deixo funcionando. É... Quase mais difícil do que acertar na Mega Sena, é dar um tiro no escuro e querer acertar um coelho. É, é a gente tem, tem vários exemplos de contratações que no momento a gente não se atentou por essa questão, né porque é, a universidade é grande, a gente tem cada universidade cuidando do seu quadrado, vamos dizer assim, né? e a coordenação para que todos falem numa mesma linguagem de compra. É um desafio muito grande, e, e essa é a nossa missão: é de organizar né, essa área de compra, que é a primeira o primeiro passo para que a gente não compre errado, para a gente especifique certo. Tem alguns exemplos que posso citar aqui: compras que serviços que não estavam o IPv6 lá na, no edital. E daí, quando chegou e a gente quis, quis habilitar. Um dia a empresa não ajudou, não quis lançar uma outra versão, mesmo ela tendo ela não não tá no edital, então ela atende o que está lá né? então isso a gente sofreu né? e, e isso brecou um pouco né? a evolução de alguns serviços que a gente tem na universidade. Então isso daí foi uma coisa ou foi um erro, a gente aprendeu e a gente já sabe que, não devemos mais é, partir por esse lado. E muito bem. Eu gostaria de. Aqui do Brasil, mas existem referências, como, por exemplo, o governo da Colômbia, há não muito tempo atrás eu não sei exatamente que, quanto tempo mas colocou uma definição em um é, EI. Eu participei reunião antes. Todo, todo, todo uh, órgão governamental, de todas, toda e qualquer esfera, é compulsoriamente obrigado a implementar tudo em IPv6. Com um prazo, inclusive, uma estimativa de desligamento. Então, é, no primeiro momento, eu acho uma, uma ação forçada, para falar bem a verdade, mas inevitavelmente vai trazer resultado. Então, são questões assim, ah, devemos fazer exatamente isso? Não, acho que não, mas pelo menos devemos olhar para o que está sendo feito. Com certeza. É, é bom sempre relembrar né, que. Esses esforços que cada um de nós da comunidade faz para que o IPv6 ele, ele siga adiante, ele siga evoluindo, são muito importantes. O Henry, por exemplo, para quem não sabe, ele foi o ganhador do desafio IPv6 do LACNIC, lá, no, lá na universidade. E a Universidade de Campinas, o campus lá onde ele trabalha, é referência na implementação de IPv6 e no uso de IPv6 massivamente entre os usuários. E isso é realmente louvável. Agora, Douglas, conta para gente. Como é que é aí essa relação entre o usuário e IPv6? Tem muito usuário de, de provedor de internet que pede para desligar IPv6, ou ele assiste o, o vídeo do primo, do tio, da namorada no YouTube que diz que o problema dele é o IPv6 e ensina passo a passo como você entra no seu modem e desativa o IPv6. E, o, e como isso aí contrasta com o tomador de decisão, com o cara que tira o dinheiro do bolso para comprar ou para fazer o um investimento para que o IPv6 realmente cresça na rede dele. Puxa, isso, isso é realmente uma coisa assim, extremamente frustrante, né? triste. Então existem vários escopos de, de frustração nisso aí. Por exemplo, desde existem relações comerciais entre o usuário final de um ISP e um fornecedor que ele escolhe, por exemplo, um fornecedor de serviços de banco, e esse fornecedor desse serviço de banco não implementa ou implementa muito porcamente. Não, vou não ah. aqui falar qual o nome do banco. Não, mas é uma pessoa é um, é um banco que desativa o ICMP é, é, vindo diretamente de 1980, onde e obriga os dispositivos a desativarem o ipv se quiserem usar aquele sistema de banco. Não, não Meu Google como fazem recomendação a, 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 a formal um saque para que isso aconteça. Então isso é uma coisa que chega, chega, me, me, me embrulha o estômago para falar bem a verdade. Assim a vontade é a nós a vontade que eu tenho é de ir lá e dar um tapa na cara porque a pessoa está mentindo, a pessoa não sabe o que está falando e pô, eu, eu, eu me exalto. Eu prometi que não ia me exaltar. Deixa eu me segurar aqui. Controle se é, Da mesma maneira, você é, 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 essa questão de o usuário interage com um serviço e a gente está no meio do caminho que a gente não tem controle. Então, por exemplo, redes de é, redes de games, né, De hosting de games. Também fazendo o mesmo tipo de instrução, inclusive colocando esse tipo de instrução nos seus, documenta nos seus documentações oficiais. Isso é um desserviço. Isso é um desserviço descomunal, assim. É, da mesma maneira, essa, esse outro tipo de comunicação mais informal. Ah, o amigo do meu amigo, que não sei o que, ou a galera no, no, no grupo de. No, na, na sala de áudio. chat. No chat do game, ah, desativa que funciona. Cara, não é por aí. Então, é mas isso é uma coisa que isso faz parte assim faz parte do jogo então, você tem que ter um pouco de estômago e falar cara ok para você tem que ser mais resiliente então para cada vez que isso acontece você tem que fazer 10 vezes o, o outro esforço para compensar é, vai chegar um momento em que esses, essas pessoas vão perceber os erros que estão cometendo parte deles é por um uma ignorância, não no sentido ruim da palavra, no sentido de desconhecimento e ah, eu fiz uma vez e funciona, aquilo vira padrão, mas é errado, né? Falando até da, da parte de games, eu vou aproveitar para deixar aqui um insight nesse nesse episódio que tem funcionado muito bem com é, a maioria dos meus alunos e clientes que eu dei algumas recomendações a respeito disso, e muitos deles levam os jogadores ou os gamers como inimigos. Eu, na realidade, não gosto de jogo e para mim é indiferente, mas é, é uma comunidade que existe é uma comunidade muito forte. E muitos desses ISPs, desses provedores, têm tido sucesso contratando um profissional que é gamer, criando grupos de Telegram ou de Discord. E colocando esse profissional e falando para os clientes, ó, oh, seu filho é gamer, nós temos um grupo exclusivo de suporte a gamer no nosso provedor pelo Discord. Temos engenheiros, gamers, e ali eles trocam ideias. E o engenheiro consegue colocar, o profissional do provedor do ISP consegue colocar na cabeça, não desative ipv 6 não é assim que resolve. Esse problema a gente pode resolver assim ou de outra maneira. E isso se tornou em um diferencial competitivo. Quando o pai falava, vou, vou cancelar essa internet porque ela é mais cara e achei uma mais barata, o filho diz, não cancela, porque senão eu perco o acesso ao meu grupo de Discord do carinha lá que dá o suporte para o meu jogo. Então isso, isso é um diferencial, é um insight que pode ajudar a que os provedores se aproximem mais. Porque na realidade, como já foi comentado aqui, inclusive nós estamos gravando esse episódio durante o evento LACNIC 40 na cidade de Fortaleza, foi comentado aqui no evento que os operadores são simples transportadores de bits. Então, nós precisamos entender o que que o nosso cliente quer transportar e onde está esse serviço e fazer essa conexão ser a melhor possível. Tem, tem uma outra coisa que eu gostaria de comentar, que é nessa dificuldade com o usuário, que o, o, o IPv6 devolveu à internet a, a, a natureza original da internet, que é a comunicação fim a fim. Tá? Então, hoje, o, esse mundo de OTTs, esse mundo de server-centric que nós estamos vivendo, tudo é uma coisa dentro da sua rede e fala com um servidor remoto. Então, e isso está mudando. O IoT está aí, é, e isso está mudando. Então, é, e, e temos que estar preparados para esse tipo de, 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 de problemas também. Então, esse tipo de dificuldade, por exemplo. Um dispositivo IoT que vai falar via multicast em IPv6 com outro Bom, dispositivo, dispositivo IoT. E aí, você está preparado para lidar com isso? E, ah, não, mas eu. eu. Não, ele vai falar em multicast em, em IPv4. Bom, meu caro, a tratativa do multicast em IPv4 é sempre, sempre muito mais complicada e vai virar broadcast. Então, ah. em breve nós teremos relatos. A, a rede interna do meu cliente estava sofrendo um broadcast storm e por isso não estava funcionando. E, e... aí eu desativei o IPv6 e resolveu o problema. <risos> <risos> assim, ou tudo começou depois que eu habilitei o IPv6, são tão exigentes. Que... Felizmente a gente vai, vai, eu acredito que isso vai vai ser justamente o contrário. Eu acredito que colocando esses dispositivos IoT em V6 only, puro. É, a coisa vai ficar uh, uh, vai ser, vai acho que esse vai ser a vai ser o nosso a nossa corda para subir no navio nós já tivemos a nossa tábua de salvação <laughs> agora a gente vai ter a corda para voltar a subir no navio que é a minha torcida é para que esse, esse mundo de IoT caminhe pelo v6 only usando link local usando coisas desse gênero e o slack tá para tá aí né então eu eu acho que esse é o caminho é um episódio sim, sim, pode sim. Falar. Essa realidade já, é, já existe da, do IoT. A gente na universidade tem vários projetos de painéis solares que estão chegando, né? equipamentos médicos, né? dispositivos de dentro de sala, que esses daí já estão chegando em IPv6 e a gente precisa crescer como que uma universidade vai crescer se a gente não tem... Né? Apesar de se está limitado ter, pelo IPv4. Está limitado. Então, isso que o Douglas comentou, ele é interessante porque o IPv6 também, ele é uma oportunidade de crescimento né? da, da, do seu negócio. Sim. Falando não muito mais, não é uma questão só de de tecnologia, coisa técnica. É uma questão de que, se você não tiver IPv6, você não vai crescer, né? Você não vai atender novos dispositivos. E isso a gente tem visto lá na universidade, porque o docente, ele traz pesquisas, né? É, traz dispositivos que precisa de conexão. E como que a gente vai atender essa demanda? Com IPv6. Pois, né? Não dá mais. Então, a gente precisa... Ter condições, a universidade estar preparada, normalmente eu gosto sempre de estar antecipando uma necessidade é que o bom. usuário final vai precisar. Imagine chegando até a gente e precisando e eu negar uma conexão porque a gente não está preparado para isso. Isso pois. Daí é, é uma causa uma certa tristeza, mas é, a universidade. Como uma fonte de conhecimento e pesquisa, né, ela tem a obrigação de continuar né, a movimentar a internet, como Sim. também né, foi desenvolvida nos começos pela universidade. Né? A universidade tem um grande papel, uma missão muito importante aí nesse. Momento aí de transição que a gente está vivendo. Excelente. Eu costumo dizer, sem ser terrorista, né, que empresas, operadores que não se adiantarem na implementação do IPv6 eles estão fadados a morrerem alguns anos. E as pessoas, ah, não, mas eu posso continuar. Não, nenhum negócio fica estagnado, ou ele anda para frente ou ele anda para trás, porque a tecnologia ela avança. Então, a partir do momento em que nós decidimos parar no tempo, nós estamos andando para trás. Esse podcast a gente poderia ficar falando aqui por horas, porque é um tema gostoso, é um tema legal. É, na realidade, inclusive, eu tenho uma reclamação para fazer, porque foram escolhidos três evangelistas que gostam muito de falar e que é um tema gostoso de falar. Então, a gente às vezes precisa ficar se limitando ao tempo também por respeito ao tempo do nosso ouvinte que nem sempre tem tanto tempo disponível. Então, eu preciso de considerações finais em o que, que você acha que as instituições de ensino, a academia, precisa fazer ainda para que o IPV6 possa evoluir mais. E Douglas, o que, que você acha que os operadores, onde você acha que os, os provedores de acesso podem focar mais para que o, para que o IPV6 siga avançando? Primeiramente, é, primeiramente, a gente precisa de inserir na na grade curricular das universidades o IPV6 também. Não adianta nada a gente continuar. O pessoal das universidades, escutem aí o professor Henrique. Mudem seus materiais, né? atualizem os seus materiais de rede, para que quando você estiver falando do IPV4, as Camadas, OZI, TCPIP, que é terror de cada aluno fazer a, a, o seu entendimento. É, quando estiver falando de redes, coloque o IPv6, né? Ou passe um material que hoje a gente tem disponível, um podcast, um vídeo, um tutorial, uma entrevista. Jun, agregue junto ao seu conteúdo, né? Uma fala ou alguma coisa sobre PVC para que o aluno consiga já ir absorvendo naturalmente né, que hoje a gente tem um protocolo que vai né, conseguir atender todos os dispositivos. O dia a partir do momento que é, nós né, que temos como professores grande responsabilidade nesse momento que a gente está passando de transição. Então, eu acredito que a gente, como formador de, de aluno de opiniões e na área da academia, o primeiro passo é se atentar e ter esse cuidado para que todos consigam colocar né, no seu material, na sua aula. Eu sei que às vezes a gente não dá tempo ou a gente tem né, um tempo curto, mas a gente precisa atualizar o nosso, a nossa aula. Né, visando o IPVC daqui para frente. Eu acho que esse teria outras né, considerações, mas eu considero essa como o prioridade o inicial para a gente poder né, continuar treinando e formando os alunos. Muito obrigado, Douglas. A minha colocação: eu vou, eu vou responder em dois tempos. Um deles é, é, vai um pouquinho na área do ENI e também na nossa área. O que nós temos que passar a fazer? É, nos nossos exemplos, deixar de dar exemplos em IPv4, porque é mais cômodo. a gente sabe que é mais cômodo. Deixar de colocar as loopbacks de documentação em IPv4? Isso, colocar tudo em IPv6, temos que ficar chato com isso. Certo? Da mesma maneira que toda a documentação que existe dentro do, do, da, da universidade e tal, essas, as, as, os, fazer tudo em IPv6. A ah, citar em IPv4, refaz em IPv6. Porque aí você condiciona o indivíduo a in interagir aquilo, com aquilo adequadamente. Eu acho que talvez esse seja um, uma, uma, quase que uma, uma instrução in explícita do que é, o que fazer. Certo? Pegar, Nunca tinha um, um, pensado por esse. Pegar, lado. pegar no pé do pessoal do comitê de programa, do LACNIC, e falar assim: se tem uma, uma apresentação que não tem as documentações com o IPv6, não aceitar os slides. <laughs> vai ser divertido. Vai. É, e, e, e o outro lado, que é agora, é no escopo do, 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 do usuário, do provedor de serviço. Eu digo o seguinte, eu acho que os esforços que nós estamos fazendo no, no mundo do ISP eles já estão corretos, já estão bem direcionados. O que está que faltando? Está faltando a gente entender que não é só o nosso usuário, o nosso usuário ele é nosso usuário e o usuário de outras coisas também. Então nós temos que entender o negócio que o negócio que vem de serviço para o nosso cliente. Nós temos que entender como os games funcionam e para claro. buscar contato com esses entes para falar, cara, vamos ajustar isso daqui. É, para eu é, estou falando de coisas, de. Um, um, um desenvolvedor ele sai do escopo é, da abstração da rede e vai para o IP numa chamada, numa escrita de código, e ela, ele Nossa. vai para o IPv4. Nesse momento que ele fez isso, ele quebrou a aplicação dele para suportar IPV6. Sim. Então a gente tem que entender, ah, o nosso usuário vai entender isso? Não, não vai. Não. E não vai, não adianta a gente gerar essa expectativa que ele vai entender. Não. Nós temos que começar a conversa, OK, o nosso usuário é o usuário da empresa de games. Ei, dona empresa de games, vem aqui que eu quero conversar com você. Vamos temos lá. um problema em comum. Temos um problema em comum. Eu não queria conversar com você, mas se você não resolver o teu problema, eu não resolvo o meu problema. Senta aqui. Vamos conversar. Eu acho que esse é o caminho agora. O caminho agora é te resolver o outro lado do que é acessado. Olha, excelentes colocações finais. E de verdade, como eu já comentei, a gente poderia ficar aqui por horas falando sobre isso, porque é um tema gostoso, é um tema interessante, é um tema latente e é um tema importante. E eu gostaria, antes de agradecer a vocês, agradecer aos nossos espectadores pelo tempo porque tempo é algo muito precioso estar aqui nos ouvindo para nós é maravilhoso porque isso significa que a nossa informação ela foi passada a nossa semente ela foi plantada e nós como evangelistas de IPV6 fizemos o nosso trabalho então muito obrigado a você ouvinte que está nos assistindo acompanhando aí pelo seu player de mídia muito obrigado Douglas muito obrigado Henry espero de verdade que nós tenhamos outras oportunidades de Falar sobre temas tão gostosos assim como IPv6. Continue acompanhando os episódios do LACNIC Podcast. São episódios muito interessantes e eu tenho certeza que você vai gostar. Muito obrigado e até o próximo episódio. Escuchaste? Escuchaste o LACNIC Podcast. Suscríbete a nosso canal e conosce de primeira mão os próximos episódios.